Biggers! Biggers, have you been keeping up with Kelly Smasher? Claro que sim! Nós, Biggers, somos todos mega fãs. Aliás, a Maya e o Alex prepararam uma surpresa muito especial para alguns fãs. Preparados? What did you say? What? Guys, what's going on here? Okay, so we're about to surprise some kids at a dance academy. We're gonna show up. Sounds fun. Good luck. O que é que sentiste quando eles entraram? Eu fiquei muito contente porque eu vi a série e está muito fixe e eu queria mesmo vê-los. Eu fiquei muito feliz. E que assim a reação? A tua parte preferida? Foi quando dançámos todos juntos. A música é mesmo contagiante, não é? Eu não paro de cantar. I'm not saying. Mostra-me esses moves. Eu gostei muito, porque eu gosto muito de dançar e depois também gostei muito de conhecê-los, achei muito fixe. Uma grande dançarina. Obrigada. We're very, very happy. Honestly, it was incredible. Yeah, the kids were awesome. We had a lot of fun. They were having a lot of fun. Thank you, Biggs, for making this possible. Thank you for this amazing, amazing day. Thank you very, very much, and we hope you like Kelly's Smasher. Biggers, não percam, né? Kelly's Smasher! Hoje foi tanto ritmo que nem cabe na tua televisão.